Como mudar e colocar o som de notificação no seu Galaxy Tab S10 Lite. Configurações, som, vem até a opção de som de notificação, e aqui vai ter vários e vários sons para você colocar no seu aparelho, tá ok? Então escolha o ideal para você, e aqui também você pode escolher, né, ajustar o volume dele. Feito o seu ajuste, só retornar e pronto. Quer deixar seu aparelho seguro, protegido e configurado? Curta, se inscreva e até a próxima. Tchau, tchau.